Salve, salve, meu querido inscrito, minha querida inscrita aqui do Salve, salve. canal Terra Negra. Estamos aqui para mais um semanário. Não esqueçam também que nós temos um podcast, tá? Então, todos os semanários também são deslocados lá para o seu principal gerenciador de podcast. E hoje a gente está, na verdade, está fazendo um quinzenário, né, João? Quinzenário. Hoje Quinzenário. acumulamos 2 semanas. Justamente. Na semana passada a gente não pôde gravar, nós tivemos um problema em relação à questão do tempo de gravação, porque um familiar do João Marcelo faleceu, então a gente não conseguiu horário para gravação. Mas hoje a gente então vai pegar toda a pauta de semana passada e Sim. adicionar a pauta dessa semana. E que por isso pode esperar bastante coisa aí no semanário de hoje, bastante conteúdo, correto, João? E Corretíssimo. tem uma novidade nessa mesa ou impressão minha? Olha só, galera. Nós recebemos aqui no Terra Negra Sim. o nosso primeiro patrocínio de café que a gente tanto pediu. Olha só, João, demorou nada, na verdade foi muito rápido. Sim. Seja para pensar que esse é o 12º semanário e agora a gente já tem patrocínio, olha que beleza. Ó, É, ó. Na verdade é o seguinte, esse aqui é o patrocínio de um pote de um saco de 500 gramas de café, mas já é alguma coisa, a gente fica muito lisonjeado por isso mesmo. Uma ex-aluna minha entrou em contato pelo Instagram e falou assim: ô, Vitinho, um grande amigo do meu pai é dono do Café Montoeira, lá de Carmópolis de Minas. Montoeira, tamo Aí, junto. depois de Taguara, ali, perto de Cláudio, no, no, na, no, seguindo para o sul de Minas. E aí, a gente ganhou um saco de 500 gramas de café. Muito bem, esse aqui Então, vai ser tá. marcado. Justamente, Seu foi o marcado. primeiro patrocínio Terra Primeiro Negra. patrocínio. Daqui a pouco a Ambev está patrocinando a gente. Nossa, aí vai quebrar. Olha só. Queria antes de começarmos o destaque semanal, queria agradecer muito ao Lucas Toif. Ô Lucas, se por um acaso eu pronunciei seu sobrenome errado, depois você me dá um feedback, beleza? O Lucas, ele entrou em contato com a gente, professor João Marcelo, Sim, professor. pelo Instagram, e ele falou o seguinte: olha, eu gosto muito do trabalho de vocês, acho muito bacana. E queria ajudar de alguma forma. Eu não posso ajudar com muita grana e tudo mais, mas eu sou um editor de áudios. Ó, que É legal. muito legal. E a gente estava tendo bastante problema em relação à questão dos nossos áudios aqui. A gente não conseguia deixar o áudio no rumo certo. E agora o Lucas passou a editar os nossos áudios, então para vocês que acompanham Terra Negra, devem ter percebido que do último semanário para os semanários anteriores teve uma baita diferença. Então agora quem é responsável por isso é o Lucas Toif. Então, Lucas, muito obrigado. Valeu mesmo, É hein? uma prestação de serviço, que é um serviço muito caro e para a gente também é muito caro pelo que você está fazendo. Muito obrigado mesmo do fundo do coração, beleza? Puta Então, patrocínio a esse aí. baita patrocínio. E aí, meus caros, vamos dar o destaque semanal. Não teria como ser diferente Mais disso. uma vez ele habita as nossas páginas. Mais uma vez, o senhor Trump. E aí eu vou ler a chamada aqui, a chamada da Reuters. Tá? A Reuters, que é uma empresa fundada na Inglaterra, Sim. só que recentemente ela foi comprada por uma grande companhia canadense. E agora tem a sua sede atrelada a Nova York, não está mais em Ó, Londres, a Reuters. a maquete da globalização, né? Então, empresa Justamente. britânica é comprada por uma empresa canadense que tem sua sede em Nova York. Olha que legal. Justamente. Impressionante. E é uma das maiores empresas de comunicação do mundo. Sim. A Reuters é uma baita empresa, extremamente confiável. A chamada é a seguinte: Trump retira Estados Unidos de acordo nuclear com o Irã e promete retomar sanções. O presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, anunciou na terça-feira que retomará as sanções econômicas contra o Irã e retirará seu país do acordo internacional concebido para impedir Teerã de obter uma bomba nuclear. Então, João, essa definitivamente é a notícia mais importante da semana, a notícia mais esperada da semana.
Isso era esperado para o dia 12 de maio, então a gente grava aqui no dia 10 de maio, na quinta-feira, 10 de maio. Sim. Essa decisão, essa tomada de decisão do Donald Trump era esperada para dia 12, ou seja, para o sábado, porque uma vez a cada 120 dias o presidente dos Estados Unidos tem que rever uma série de acordos e no escopo desses acordos se encontrava o projeto nuclear com o Irã. Então, ok. Aí, a partir daí, então, o que eu fiz? Primeiro, eu selecionei a fala dele, porque é sempre importante retomarmos a fala do presidente na íntegra, para que, a partir disso, a gente desenvolva as nossas conclusões e as nossas explicações sobre o acontecido. De acordo com o Trump, é o seguinte, olha só, fala do Trump. Estou anunciando hoje que os Estados Unidos se retirarão do acordo nuclear com o Irã, disse Trump na Casa Branca, e ele reiterou. Em alguns momentos assinarei um memorando presidencial para começar a restaurar sanções econômicas dos Estados Unidos contra o regime iraniano. Instituiremos o nível mais alto de sanções econômicas. Então, a partir daí, João, a gente começa a desenvolver, até para a gente explicar da forma mais didática possível, o acordo. O primeiro ponto, por que sair do acordo nuclear? Sim, já é uma posição muito clara, né, e com passos muito vigorosos que o senhor Trump dá em relação a abortar tudo aquilo que o Barack Obama tinha desenhado em termos de política externa. Basta você pensar nos últimos movimentos. O primeiro movimento, por exemplo, a saída do acordo transpacífico, que tinha sido firmada pelo Barack Obama. E logo no início do seu governo, o Trump já dá esse passo atrás na questão. Uma segunda linha seria exatamente o congelamento nas relações com Cuba, né? Houve um grande esforço do Barack Obama no processo de reaproximação Estados Unidos e Cuba, e o Trump também faz um movimento de retrocesso em relação a essa questão. A terceira questão, ligada à mudança climática, os próprios compromissos na Conferência de Paris, que foram também afirmados pelo Barack Obama, que foram assegurados pela administração Obama, mas que também aí o Trump, mais uma vez, dá passos atrás nessa questão. E aí outras questões, como o veto aos muçulmanos, né, logo no início do seu governo, o caso dos Dreamers, entre outras situações, mostram que um dos principais motivadores é simplesmente o rompimento dessas políticas defendidas e implantadas pelo Obama e um retorno a uma perspectiva isolacionista, que era o unilateralista, que era uma perspectiva muito adotada na doutrina Bush. Então, muitos já falam que existe uma semelhança entre essas duas doutrinas, o que seria quase uma coisa só, a doutrina Bush e a doutrina Trump. Massa, legal. Então, você tem primeiro um dos motivadores, então, como o João colocou, sendo uma postura contrária às políticas introduzidas pelo governo Obama. E, além disso, existe também um segundo motivador, que é dar um ânimo, um fôlego maior ainda para os seus principais parceiros no Oriente Médio. Então, vale lembrar que o Estado americano é próximo, muito parceiro de Israel desde sempre e também agora se aproxima cada vez mais do MBS, né, do Mohammed bin Salman, o grande líder de uma monarquia absolutista perversa, de uma monarquia absolutista assassina, de uma monarquia absolutista que não tem nenhum tipo de pudor ao assassinar crianças, ao assassinar civis no Iêmen e ao patrocinar atrocidades cometidas por grupos terroristas como o Estado Islâmico. Então são tão pavorosos, são tão desumanos quanto qualquer outro grupo, como por exemplo Bashar al-Assad na Síria e tudo mais. E aí, lembrando que esses dois parceiros econômicos, políticos dos Estados Unidos comemoraram muito a decisão do Trump de sair desse acordo. E não é à toa, né, Vitoca, que na semana anterior ao Trump voltar atrás nesse acordo com o Irã,
O senhor Netanyahu fez um show midiático apresentando arquivos, que seriam arquivos dos serviços secretos israelenses. E aí ele mostrou, né, tirando até um pano preto, arquivos em CD, nossa, eu não sabia nem se isso existia, né, arquivos de papel, né, mostrando que há muito tempo Israel estava investigando o Irã e que concluíram eles, israelenses, que o Irã sim estava desenvolvendo ainda um programa nuclear para fins armamentistas, que ele não tinha abandonado esse programa nuclear. E, curiosamente, depois de uma semana, o Trump vem e anuncia isso, né? Então, é curioso. Você falou sobre CDs, papeladas e tudo mais. Foram toneladas de papéis. Foi um furo. Uma massa, né? Assim, foi uma bobagem que o serviço secreto do Irã fez. Uma cagada que eles acabaram permitindo que a Mossad, né? Uhum. E a Mossad, que é o serviço de inteligência lá de Israel, que é brilhante, descobrisse isso, só que com um pequeno detalhe. O Netanyahu armou esse circo todo no PowerPoint lá da Lanhol, né? Esse circo montado no PowerPoint, ele só é compatível com a data de 2003. Os furos e tudo que foi descoberto e revelado, entre aspas, pelo Estado de Israel é do ano de 2003. Agência Internacional de Energia Atômica de 15 anos deve ter dado gargalhadas ao ver aquilo, mas, de fato, inclusive é bem interessante pensar que o Netanyahu fez esse tipo de pronunciamento em inglês, então era direcionado à comunidade internacional, direcionado a uma fatia da população de Israel. Então, isso tudo, esse circo armado funcionou e funcionou muito bem. E é importante também a gente explicar o seguinte, por que que o Irã é tão controverso, tão polêmico e tão relevante sempre nas discussões da geopolítica internacional? Atualmente, o Irã é o terceiro maior produtor de petróleo da Organização dos Países Exportadores de Petróleo. Aí ele tem cerca aí de 3,8 bilhões, tá? Milhões de barris de petróleo por dia produzidos. Então é algo assustadoramente grande. 4% em geral da produção dessa commodity energética, do petróleo, da produção mundial vem do Irã. E hoje, até porque eu vou pontuar isso daqui a pouco, hoje os principais compradores desse petróleo são China, Índia, Japão e Coreia do Sul. E aí eu estava lendo uma publicação muito interessante, a baita publicação de uma revista internacional chamada Foreign Affairs. E aí, essa revista bem legal, bem interessante, trabalha com geopolítica internacional, mas de forma muito séria. E a revista traçou um paralelo entre a diplomacia relacionada ao Irã por parte da doutrina Bush e Obama e comparando a essa postura que o Trump está adotando. Então, em relação à questão do Bush e do Obama, eles tinham uma diplomacia muito mais bem feita, muito mais estratégica, de não enfrentamento, de não confrontamento, e que fazia com que os possíveis compradores de petróleo do Irã deixassem de comprar petróleo do Irã. Ou seja, trocando em miúdos, a forma de enfraquecimento do regime iraniano, do regime xiita, era a economia. Então, os Estados Unidos chegou a convencer mais de uma dúzia de países em relação à compra de petróleo iraniano, além da imposição de sanções. E aí, a postura do Bush, do Trump agora, é uma postura um pouco diferente. A postura de enfrentamento direto ao impor essas sanções, e sanções muito violentas, de acordo com as próprias palavras do Trump. Então, essa diferença de política diplomática é bem interessante e marca muito a tônica do governo Trump atual, beleza? E só para finalizar, essa própria revista, esse próprio artigo, ele comenta sobre o comércio de 2015 a 2017 entre Europa e Irã. A partir do momento que o Irã, juntamente com os membros do Conselho de Segurança Permanente da ONU, mais a ONU, mais a Alemanha, firmam o pacto e o acordo nuclear, isso aproxima o Irã economicamente da Europa. E aí, com isso,
As exportações iranianas para a Europa aumentaram em mais de 800%. E as importações iranianas da Europa aumentaram muito, cerca de 5 bilhões de dólares aí. Então, o que mostra que o comércio ficou muito ativo. A prova disso é uma companhia francesa muito relevante no setor de petroquímica, que é a Total, que acabou investindo mais de 1 bilhão de dólares no desenvolvimento de plataformas de exploração de gás natural no Irã. Então, você tem agora uma proximidade significativa pós-acordo nuclear entre Europa e Irã. Ou seja, o acordo nuclear teria sido importante não somente do ponto de vista militar para o mundo, bem como também para o aumento do contato econômico entre as nações. Então, quando você retira várias das sanções impostas ao Irã, isso é importante para o comércio global. Sim. E o que o Trump está fazendo, novamente, é ir na contramão desse acordo, desse comércio global também. E aí vem a nossa explicação sobre o acordo em si. Sim. E aí a gente pensar que dentro desse contexto, inclusive europeu, né, a gente chama atenção disso, a Europa vive uma crise energética já há algum tempo e esse acordo nuclear veio a calhar. Todos esses investimentos que você acabou de falar aí, Vitinho, eles são reforçados também até mesmo por uma própria aproximação diplomática. A gente percebe que a Europa ela tem feito esforços sucessivos para que as suas embaixadas, inclusive em Teherã, que várias delas foram reabertas, tivessem uma representatividade maior, inclusive com um aumento do número de diplomatas. Isso coloca algumas questões. A gente aqui no semanário fez um comentário da visita do Macron. Foi até a notícia da semana, né? O Macron ao Trump, um grande Foi. Esforço o Trump recebeu o Macron. O bromance. E o Trump meteu o pé na jaca mais uma vez numa Pra declaração variar. Lá na Associação Nacional dos Rifles, que ele declara que se as vítimas do atentado de Paris estivessem armadas, provavelmente muitas vidas seriam preservadas. E aí ele simulou no seu discurso uma metralhadora. Nossa, que infelicidade. Isso gerou uma onda de protestos, a diplomacia francesa, enfim. Meteram os pés pelas mãos. Eu, sinceramente, não vejo, dentro dessa perspectiva que a gente traçou, que a Europa vai estar alinhada a esse posicionamento dos Estados Unidos. E aí a gente vai ver as peças Justamente. Que vão se mover. Agora, o plano em si foi um plano muito comemorado. Porque o plano da Ação Conjunta Global, qual é a sigla, senhor Vitor Augusto, senhor campeões de siglas do nosso querido canal? Vamos lá. JCPOA é o Plano de Ação Conjunta Global. Agora eu quero, senhor Vitor Augusto, que você fale em inglês. Sabia que bosta, caramba. Sabia que você ia falar essa bobagem. Pelo amor de Deus. Vou falar não. Tá vendo? Nem tudo são flores. Justo. Então, o que acontece? A Agência Internacional Atômica, ela evidentemente costura aí, né, com o auspício dos cinco, não é isso, Vitoca? Justamente. Alemanha, França, Inglaterra, China, Rússia, que efetivamente apoiaram, né, os Estados Unidos na administração de Barack Obama a desenhar esse acordo, que na classificação da Agência Internacional Nuclear é um dos acordos mais rigorosos, se não for mais rigoroso, no sentido de verificação ou de monitoramento dos processos de enriquecimento de urânio. Né? Aí os inspetores já certificaram quase 11 vezes, né, e afirmam que efetivamente, desde o desenho do acordo, que o Irã não estaria realmente desenvolvendo nenhum tipo de programa nuclear com fins bélicos. Eu, particularmente, me lembro muito da mesma agência quando fez inspeções no Iraque antes da Segunda Guerra do Golfo, quando os Estados Unidos atacam o Iraque em 2003, e que chegavam a exatamente as mesmas conclusões. Né? Então, nesse sentido, o retrocesso a esse acordo realmente fere
coisas que foram desenhadas com bastante solidez, né? Não é um acordo desenhado no vácuo, né? Justamente. Inclusive, dada essa solidez e dado o respaldo das grandes potências europeias, a gente pode pensar que é importante a manutenção desse acordo, mesmo sem a participação da grande nação, dos Estados Unidos, e é esse respaldo que está tendo efetivamente o acordo nuclear com o Irã. O ministro das Relações Exteriores do Irã, ele afirmou que aquelas falas lá do Benjamin Netanyahu sobre o perigo do Irã em relação às questões de armamentos nucleares eram como uma espécie de golpe infantil para influenciar a decisão de Trump. E dada a infantilidade demonstrada não apenas pelo Netanyahu, mas principalmente pelo egocentrismo do Trump, possivelmente a fala do ministro das Relações Exteriores tem que ser endossada mesmo. É triste você pensar que um único presidente, que é o Trump, a ser contrário a esse tipo de acordo dentro do Conselho de Segurança Permanente da ONU é pelo menos algo questionável. O Macron, na sua visita, tentou aos trancos e barrancos tirar isso de cabeça no caso do Trump. A Angela Merkel depois visitou os Estados Unidos e tentou tirar de cabeça também do Trump, mas não deu certo. Todos os indicativos acabaram sendo comprovados mesmo. Inclusive por falas do próprio Donald Trump, que ele colocou o seguinte: se eu falo, eu cumpro. Então eu falei que eu ia sair, eu vou sair. Não tem mais ameaças, não tem mais promessas sem serem cumpridas, não. Na minha gestão dos Estados Unidos, eu vou prometer e vou cumprir. Se isso também não for uma fala, no mínimo, infeliz e infantil, eu não sei o que é. E aí, sobre essa saída do acordo, lógico que vai ter uma repercussão internacional forte, né? Cada um dos agentes tiveram falas bem interessantes sobre isso. Inclusive o Obama. É legal a gente entender, né, e ver qual que é o feedback que o Obama dá sobre isso, que ele cita o seguinte: acredito que a decisão de colocar o JCPOA em risco sem nenhuma violação iraniana no acordo é um erro sério. Então essa foi a fala do próprio Obama em relação a essa questão. Já o Macron, bem como a Angela Merkel e bem como a Theresa May, também foram contrárias à decisão do Donald Trump, e o Macron até chegou a publicar no seu Twitter que o regime de não proliferação nuclear, está em risco com essa decisão do Donald Trump, e que ele reiterava a postura europeia de apoio ao acordo nuclear com o Irã. Além disso, o secretário-geral das Nações Unidas, o Antônio Guterres, também deu o seu pronunciamento, em que ele cita o seguinte: uma grande conquista na não proliferação nuclear e na diplomacia, que era o pacto. E, portanto, ele fica muito triste com essa decisão do Trump, porque ele acreditava que o pacto era realmente algo muito positivo, o pacto firmado no ano de 2015. Já o Benjamin Netanyahu, um boneco de palha, uma marionete do Donald Trump, ele coloca que manter o acordo seria uma receita para o desastre e um desastre para a região do Oriente Médio e a paz no mundo. Tá? Ele, com a sua política de opacidade nuclear, não é uma ameaça para a paz no Oriente Médio e no mundo. Mas o Irã, com fiscalizações rigorosas, constantes, frequentes, da Agência Internacional de Energia Atômica, é. Então, no mínimo, também questionável essa fala do Netanyahu tem que ser. E aí surgem as possíveis consequências disso, né, João? É, e aí a gente já percebe que esse caldo já está entornando entre Israel e Irã há algum tempo, né, João Vitor Augusto? Muito tempo. É, o caso do drone, por exemplo, que nós trouxemos aqui no semanário. Foi. A questão de bombardeio da Força Aérea Israelense, a própria atuação do serviço secreto agora israelense, desbaratando aí arquivos secretos iranianos.
desbaratando assim, arquivos secretos antigos, né? Mas a gente sabe que isso coloca um ponto muito perigoso, porque isso remete justamente à questão mais nervosa, e vamos colocar nesse nível, dentro do Oriente Médio, que é a questão da Síria, que envolve essa polaridade do arco xiita e do arco sunita. Então, e aí Israel entra dentro dessa questão, já intensificando algum tipo de rigor diplomático, de rigor militar com relação ao Irã, e isso pode trazer novas instabilidades para o Oriente Médio, que já é uma região extremamente instável, né? Perfeito, João. E agora a gente vai dar uma pausa para mudar a bateria ali. Ok. Então é isso aí, Big Johnny. Agora, nessas trocas de agressões, como você colocou aí, entre Israel e o Estado iraniano, vale a pena também a gente pensar nas recentes intervenções que o Estado de Israel vem fazendo, não na guerra civil da Síria em específico, mas sim em algumas regiões de forte polarização iraniana dentro do Estado sírio. Então, principalmente pelo receio que o Estado de Israel tem de abrir-se uma nova frente xiita contra o Estado de Israel. Então vale a pena a gente lembrar que o sul do Líbano seria uma frente xiita clássica contra o Estado de Israel a partir da presença ali do Hezbollah. Certo. Além disso, Israel agora teme que se abra uma nova frente nas colinas de Golã. Então seria compatível aí com o nordeste do estado israelense. Então, aqui no card que está aparecendo aqui em cima, inclusive tem um vídeo de quando a gente teve lá nas colinas de Golã, tivemos na fronteira com a Síria para poder trabalhar o que era ainda o desenrolar desse conflito. A gente ainda estava no meio do processo todo, a gente não tinha tantas certezas como nós temos hoje das consequências desse conflito, não. Mas tem aqui o nosso vídeo, não deixe de assistir. Tá? Porque é um vídeo que ficou bem interessante e nos marcou muito pessoalmente, beleza? E como uma segunda consequência, é curioso porque o Rouhani lá, o presidente do Irã, em seus pronunciamentos, em nenhum momento aparenta estar hiper preocupado, ultra preocupado com essa decisão do Trump, não. A primeira coisa que ele cita é: agora o Irã quer continuar o seu acordo com a União Europeia, com os países europeus e com a China, por motivos óbvios, né? A China nem precisa se pronunciar. Agora, se por um acaso todo mundo decidir impor sanções a mim, aí agora sim vem uma interpretação dessa fala, porque ele estava muito sereno, ele estava ultra tranquilo, ele vai fazer a mesma coisa que o Kim Jong-un fez. Ele vai realmente colocar muita força, gastar muito ATP para desenvolver o seu projeto nuclear e o seu programa de mísseis balísticos intercontinentais. E que no caso do Irã nem precisa ser intercontinental. Se o míssil balístico atingir 500 quilômetros, já está de bom tamanho, porque é só chegar até Israel. Isso já vai causar preocupação do mundo inteiro. Então, nesse caso, a prerrogativa é um enfrentamento tão grande essa decisão do Trump que, na minha concepção, foi uma decisão desnecessária. Sim. Então, ele vai desenvolver esse armamento nuclear de um jeito ou de outro, gente. Por um motivo muito simples. Da mesma forma que Israel e a Arábia Saudita querem se proteger do Irã, o Irã também quer se proteger de Israel e da Arábia Saudita. A Arábia Saudita hoje tem o terceiro maior orçamento militar do mundo. Israel é uma potência nuclear. Então, querendo ou não, não tem muita saída para o Estado iraniano se não desenvolveram o seu potencial nuclear e seu míssil balístico, João. Sim. É uma condição obrigatória para o país. Com a sua política de segurança nacional. Política de segurança nacional, completamente. Então, por isso que eu fico muito, muito receoso, muito triste de nós termos um presidente dos Estados Unidos tão complexo, tão complicado como o Donald Trump, porque, pelo amor de Deus. E tanto isso que você está falando é verdade, que a declaração dele, o Rouhani, foi uma declaração muito forte,
Mas com serenidade, os Estados Unidos se arrependerão muito cedo caso abandone acordo nuclear, adverte o presidente iraniano, que é exatamente o que você está falando. É. Ou seja, vocês vão se arrepender, porque o que, que acontece? Eu estava desacelerando o meu programa. Né? Então, com tudo isso, todo esse movimento que você está fazendo, você vai intensificar o meu programa. É, é simples. Justo. Então, por quê? Porque ele já tem a tecnologia. Ele está tranquilo porque ele tem a tecnologia. Com certeza. Que é o processo mais complicado é esse. Se ele tem a tecnologia, ele reconstrói... É questão de 2 anos, 3 anos, resolve o problema. É. Então, tecnologicamente, não vai ser o maior desafio que o Irã vai esperar, não. E eu vi o pronunciamento do Rouhani, ele, ao contrário de outros líderes, né, o Netanyahu poderia ter falado em hebraico também, né? Uhum. Mas o Rouhani falou em farsi mesmo. Uhum. Então, ele não negou as origens, não. Uhum. E aí foi um pronunciamento bem sólido, como o próprio pronunciamento que a gente já deu aqui do ministro de Relações Exteriores também, são pronunciamentos mais lúcidos que os pronunciamentos do Trump. Em nenhum momento, tá? Só para deixar claro, porque vocês não fazem ideia, viu, ouvintes e inscritos aqui do canal. Mas vocês não fazem ideia das atrocidades que aparecem aqui nos comentários. Assim, atrocidades mesmo. O fato da gente agora ter acabado de falar que possivelmente essa decisão do Trump a gente considera como uma decisão equivocada, vai aparecer gente interpretando como que... Ah lá, ó, são apoiadores do regime xiita iraniano e com certeza apoiam o grupo terrorista do Hezbollah e apoiam o Assad no seu regime ditatorial. Então vai aparecer gente desse nível aqui embaixo falando isso. Então a gente tem que tomar bastante cuidado, sempre fazer esse controle aí, porque senão aparece muito espírito de porco na internet. Mas a caravana passa e os... Bom... Ô, João, então esse é o grande destaque da semana. A gente queria inclusive dizer que esse PDF está disponível para os nossos apoiadores, um PDF completíssimo aí, com tudo pessoal. De mais importante que aconteceu na semana. Então não deixem de conhecer o nosso programa do apoia.se/terranegra. Além disso, evidentemente, se você gostou, deixe joinha. Se você também não gostou, pode deixar o seu dislike aqui, que vai ser importante para a gente até crescer e desenvolver um programa cada vez melhor para vocês. Não deixem de se envolver aqui nos comentários, comente, dê a sua opinião, dê o seu feedback, fala sobre a minha barba, fala sobre o careca tendencioso que está do meu lado. Um grande abraço e tchau, tchau. Até mais. Tchau.